galera, eu sou o Cachorro e sejam todos bem-vindos à volta dos vídeos com frequência no canal, né? Eu fiquei muito tempo aí sem postar vídeo com frequência, há muito tempo sem postar em Minecraft, nesse meio tempo eu postei apenas dois vídeos que foram dois vídeos relacionados a CSGO, né? Abrindo caixas no CSGO, apostando no CSGO, e agora eu estou voltando. Com os vídeos de Minecraft, mas vocês que curtiram os vídeos de CSGO, fiquem tranquilos. Que agora o canal vai ser bem variado. Vai ter vídeo de Minecraft, vai ter vídeo de CSGO, vai ter vídeo de apostando no CSGO, vai ter vídeo de eu jogando CSGO em si, né? Que teve muita gente que pediu. Vai ter vídeo de eu jogando muitas coisas no Minecraft, muitos jogos diferenciados, que não seja Minecraft e CSGO, por exemplo, Rocket League. Eu vou trazer pro canal. O canal agora vai ficar muito, muito, muito da hora. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vai ser outro canal. Eu, eu tenho certeza que vocês vão curtir. Pra caramba, essa nova fase do canal Cachorro com 337. Hoje, pra voltar, galera, eu vou jogar aqui uns Skywarsinhos. Faz tempo que eu não jogo Skywars, velho. Eu devo estar, tá, assim... Na época que eu já jogava com frequência, eu era ruim. imagine agora que eu tô assim mais ou menos, sei lá, um mês sem jogar. Eu devo estar mais do que ruim, eu devo estar péssimo demais. Mas vamos lá, né? Eu ainda tô com a minha tag youtuber aqui no Hypixel, é muito bom, né? Eu pensei que eles, sei lá, por algum motivo poderiam ter tirado. Mas antes eu vou abrir um negocinho aqui que dá para pegar talvez um kit. Vamos ver se vem algum kit legal. Eu não sei porque eu abri três, sendo que eu só posso, se eu não me engano, abrir um, né? Então... Uh, não sei, mas eu consegui abrir três. Enfim, vamos ver se eu consigo pegar algum kit tipo Sky Solo. É, o solo. Ganho Lucky Shamer Pack. Eu não sei o que é isso, né? Retém esses dois negócios aqui. Um, um é do. do os outros são do time, né? Ganhei só isso daqui por Skyward é Solo mesmo. Então vamos testar esse novo kit. Não um novo kit, né? Novo kit que eu ganhei. E aí depois a gente dá uma olhadinha. Mas enfim, galera. Se você gosta do canal, se você gostou aqui da minha volta, é muito importante que você deixe o like. Se inscreva se você for novo no canal. A gente tá com 45 mil inscritos, né? Já passamos, estamos com 45 mil. 200 agora, não sei. Enfim, estamos muito, mas muito pertinho dos 50, né? Dos 50, tão sonhados, 50 mil inscritos. Então, por favor, você que tá vendo esse vídeo, pega o vídeo e manda para um amigo, porque isso vai me ajudar demais você divulgar o canal, pedir pra ele se inscrever, dar like, tudo, seja no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, em qualquer lugar. Apenas ajude a divulgar o canal, que eu ficaria muito grato. Mas agora, sem mais enrolações, que vocês devem estar tá ficando nervosos já, né? Porque eu tô enrolando. Vamos vamo logo jogar um Skywars, Wars, porque hoje eu vou ver. Como está o meu desempenho, né? Vamos lá, galera, a primeira partida aqui E, mano, faz tempo pra caramba que eu não jogo Skywars Eu não coloquei o kit que eu tinha ganho lá, né? Mas tudo bem, não tá tem problema não Enfim, faz tempo que eu não jogo Skywars Eu juro que eu preciso, eu devo estar, sei lá, mais ou menos um mês sem jogar E, velho, eu não, quando eu digo sem jogar Eu não digo gravar eu, disso, eu digo jogar mesmo, sério Eu tô sem jogar faz muito tempo Mas vamos ver se a gente consegue ainda fazer alguma coisa Vamos ver se a gente consegue ganhar pelo menos uma partida Esse mapa aqui é um mapa que eu gosto bastante É um mapa do meu agrado Caramba, assim, <laughs> Caramba, já prova que a gente começou bem, bem demais, né? Mas vamos, vamos tentar outra. Vamos tentar outra, aquela última, assim, foi a, foi a prova que eu tava, que eu tô, né, há três meses sem jogar. Eu simplesmente não consegui fazer um parkour de três blocos. Isso é mais do que terrível, galera. Mas tudo bem, vamos lá. Eu acho que eu não peguei todos os baús. Eu acho que ainda tem um baú sobrando. Hum, que é esse daqui Não, eu já peguei Tá, eu já peguei todos os baús Tem um peitoral aqui Eu não tenho XP, mas eu tenho essas poções Eu tenho isso daqui que é bem bacana Essa poção eu já vou tomar agora Que é a poção que de fogo, né? Eu não tô mudando de fogo E vamos ir Eu sei que tem um cara ali parado na ilha eu espero que ele não me taque uma flecha, nada Ele está vindo aqui agora A gente... Ah, derruba ele Boa, matamos Boas Assim, pelo menos eu acho que de visão e de reflexo A gente tá bom Eu acho, não sei Vamos ver Quase que eu erro mais um parkour Parece não tem problema não. Uh, opa, isso aqui vai ser bom demais. Porque a gente já coloca aqui e já encanta uma espada com Sharpness 1. Tá ótimo. E tem dois caras chegando aqui. Eu vou tacar minha poção e vou tentar pegar esse mano. Opa, ele ficou pre! <laughs> o cara. Tipo assim, ele viu que eu tava chegando, só que ele também tinha a barragem aqui. Então ele, ele ficou meio confuso. Ele falou, oh, tô nem aí, eu vou, vou me jogar porque. Não tem muito o que eu fazer E aí, amigão, tudo bom com você? Morre aí, vai só, só não se joga porque eu quero pegar esse seu capacete Se eu não me engano, eu não tenho esse capacete aí do céu Quase que o cara nos comba ali Quase que a gente morre Mas tudo bem, bora continuar uh, Podia ter um arco, né? Porque eu tô cheio das flechas eu Podia ter um arco Eu vou fazer, eu, eu vou ir por ali Porque eu tô, assim Eu tô com medo de errar um parkour simples Como, por exemplo, um parkour de três blocos Então, eu vou vir por aqui mesmo Eu acho que vai ser melhor pra gente, né? Não sei, eu acho Vamos tentar Deixa eu ver o que temos aqui. Hum, nada de interessante. Tô vendo que tem um cara ali do outro lado. A gente, quando tiver chegando, ó. Os caras tão tretando. Logo, o que matar vai estar tá com pouca vida. Que é esse cara aqui, ó. Matou, tá com pouca vida. A gente pega. Vai ser poucos hits. Morre de altura. Vai ser só um. Matamos. Boa, cachorro. Boa, cachorro. Tem outro vindo. Vem, vem, mano. Vem, vem que a gente tá mais forte que ele. Ou não, né? Não, ele tá cheio dos, dos negócios encantado mano. Mas a gente mata. Caramba, velho. Ó. Duas partidas pra gente ganhar. Depois de um mês sem jogar, eu acho que tá bom, né? Lembrando que a primeira a gente só não ganhou. Porque a gente fez um parkour assim. É... Exclui, né? Exclui aquele parkour Mas tudo bem, vamos tentar mais uma Eu acho que a gente consegue ganhar, acho que mais umas duas partidas Ou pelo menos mais uma, vamos tentar Eu vou inclusive escolher outro mapa agora Porque esse mapa tributo eu sempre ganho nele Vamos lá, galera, peguei esse mapa aleatório aqui É um mapa bacana, não é um mapa ruim não Mas vai ele mesmo, é um mapa... Mais ou né? É um mapa que ele tem um ruim Que é uma coisa que eu não gosto, que as ilhas são muito próximas Uma das outras, e isso permite Que os caras consigam ruxar às vezes, tipo, muito rápido Às vezes o cara, ele pega um kit Que ele tem bloco, assim, e espada e ele já vem ruxando, ó, tipo esse mano aqui Mas esse mano aqui, ele saiu na desvantagem comigo, hein Esse cara aí, esse cara, eu acho que ele saiu na desvantagem comigo Porque eu acabei matando ele <laughs> Na próxima você toma mais cuidado E ele veio sem muita coisa Esse pá, ele não pegou todos os itens da ilha dele Esse pá aqui embaixo ainda tem coisas É, como eu disse, ó Ele não pegou todos os itens da ilha dele É, foi muito, mas muito bom que eu tenha visto isso, né e que eu vim aqui correr pegar. Escutei alguma coisa, mas não era nada não, enfim. É foi muito bom que ele veio assim, porque além de eu ter matado ele, eu consegui pegar os itens da ilha dele, que não tinha nada demais, né? Tinha só essa espada, mas que já é de grande mais grande ajuda, né? Agora tem esse peitoral delicioso, o peitoral bom, mano. Esse peitoral aqui, esse peitoral aqui é gostoso demais. Ah, uma espada, essa espada aqui então, não tenho nem o que falar. A gente tá demais nessa partida, mano. Deixa eu colocar essa poção aqui. Uh, esse daqui tem que ser aqui. Deixa eu só organizar todo o meu negócio. Aqui eu jogo uma poção de speed pra gente ter vantagem com esse cara aqui. Ele já pegou fogo, não acredito. Mas a gente, mano, caramba, esse cara sabe jogar, mano. Esse cara sabe jogar, ainda bem que a gente conseguiu matar ele, porque ele ia dar trabalho. Você vê que quando o cara sabe jogar com essas varinhas assim e o cara já manja. O cara, o cara já manja. Deixa eu só parar de pegar fogo, porque eu tô perdendo muita vida. E eu gostaria de, pelo menos, uma poção só uma. Uma poçãozinha. De vida É, eu tô totalmente sem vida Então o que a gente vai fazer? Vamos nos manter escondidinho aqui Calma uh, Carne aqui Tem um cara ali Tomara que ele venha pra cá eu, tenho, eu posso esperar ele ir pro meio E tentar atacar aqui Acho que ele já me viu aqui, né, mano? Eu só queria recuperar minha vida Vamos tentar pegar só a cabecinha dele ali Ele vai vir por cima, eu acho, mano Ou não, não Ele vai fugir Enfim tem bastante gente ainda na partida, não tem pouca gente não, mas acho que a gente tá bem forte, muito mais forte do que toda todo o resto da galera. Esse cara aqui tá bem de flecha, mano. Esse cara tá muito bem de flecha e muito bem de armadura, mano. Vamos tentar pegar ele ali. Não, esse cara aqui tá, tá difícil. Esse cara aqui tá complicado. Eu vou mudar uma recuada. Skywars é isso, mano. Skywars tem que jogar com calma. A gente tenta dar uma recuada aqui. Cadê ele? Acho que ele veio atrás e nos perdeu. É. Só que agora eu tô sentindo o shift. Deixa eu pegar aqui a picareta. Calma cachorro, a gente tem que pelo menos ficar completo de vida. Calma. Calma, calma, ele vai aparecer aqui. Calma, a gente pega ele de surpresa, sim. Falei que a gente pega de surpresa? É calma, mano. Skywars é totalmente calma. Skywars é calma demais. Calma, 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 calma não. Calma, não, muita calma a gente vai morrer. Hein? Se a gente ficar com muita calma a gente vai morrer. Não, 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 cachorro, não é assim também. Com muita calma a gente morre. eu não sei como ele não morreu, porque eu dei tanto hit nele. Ele tinha uma espada tão melhor que a dele. Que assim. Eu, eu não tô entendendo porque ele morreu. Não, não tô entendendo. Quero entender porque ele não morreu. Mas tudo bem, não vamos desistir. Vamos tentar mais uma partida. E vamos tentar ganhar, né? Porque. Assim, ó. Ganhamos uma, perdemos outra. E pra ficar legal, agora a gente ganha uma pra encerrar o vídeo e aí é GG para nós, mano. Peguei logo aqui um mapa que eu sinceramente não gosto, não curto e odeio, né? Pegamos aqui esse mapa das abelhas, que cada ilha é uma abelha, e eu não gosto desse mapa, não sei porquê. Eu acho que para você ir pro meio é fácil. Porém, para você voltar pra sua ilha, a mobilidade, assim, é muito complicado, sabe? Tipo, você mata um cara lá no meio e se chegar outro, você vai estar com pouca vida, você não, não tem como você recuar. Não sei, é um mapa complicado. Eu de cara não vou pro meio, prefiro pegar os caras de surpresa. A gente tem um balde Será que a gente faz um MLG? MLG sucedido e eu não confiava, porque fazer MLG em servidor gringo é um negócio complicado. Mas ó, aqui a gente já tem que tomar cuidado porque a gente tem dois lados, ó. Tem esse cara aqui. Que já me tacou uma poção de farinha, <laughs> uma poção de resistência. Mano, muito obrigado pela poção aí de resistência. Sério, você só me ajudou pra caramba. Mais nada. Você só me ajudou bastante. Um Mas obrigado, sério. Muito obrigado mesmo. E eu vi que esse outro cara se deu mal. É, o cara tá vindo pro meio e se deu mal. Bye bye. A gente tem que ficar de olho pra ver se não tem cara chegando, né? Antes de invadir. As nossas ilhas ao lado já todas tranquilas. Todas bem salvas. E vamos vir aqui pro meio. Vamos ver se não chegou ninguém. Eu acho que ninguém veio pro meio. Opa, Maria Mãe do Céu. Vamos já equipar esse negócio aqui. E um cara espetacularmente bom aqui chegou. Vamos tacar essa poção aí na gente. Calma, calma, cachorro 367 Pegamos por baixo. É nossa, é nossa, é nossa, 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 nossa. Cadê o cara? Vamos começar a tacar esse negócio aqui. Calma que o cara matou, mano. Calma que o cara matou. Calma, calma, eu tinha um arco bolado aqui. Beleza, um arco de power. Meu Deus. Que susto, mano. Que susto. Olha o cara ali. Vamos tentar atacar uma flecha nele. Mas tá tranquilo, calma. Tá tranquilo. É por isso que eu não curto muito esse mapa. Exatamente por esse motivo aqui, mano. Ele é bem. ferrado, mano. Sempre aparece alguém aí pra te surpreender e tal. Vamos tentar pegar esse cara aqui. A gente come uma maçã dourada aqui. Boa demais. E tenta pegar ele, né, mano. Opa. Não. Não, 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 não. Calma. Calma. Meu Deus. Me salvei. Calma. Calma, pegamos ele de novo aqui. Calma, cachorro. Calma que esse jogo aqui tá, tá complicado demais, mano. Não! Uh! Eu não acredito nisso. Eu, eu sinceramente não acredito no que aconteceu agora, sério. Mano, alguém me belisca, alguém me dá um tapa. Isso não pode ser real, mano. Caramba! Mãe do céu Ali tem um cara super forte A gente também tá bem forte Então isso é muito bom Mas ali tem um cara super forte, super forte mesmo Deixa eu controlar Ah não, eu não, vou, não preciso, eu não preciso medir flechas As flechas estão ótimas Ótimas, ótimas, ótimas A gente só precisa matar aquele cara Porque é o único cara que sobra no time É o único Assim que der refil de Fist Eu acho que eu vou para cima dele Eu, eu não sei eu, se eu tivesse uma maçã dourada, mano, o é ótimo. Porém, eu, mano, quer saber? Eu tenho um minuto de Absorption e vai ser isso mesmo, mano. Eu tenho um minuto de Absorption, 52 segundos, tem que Tem que ser, mano. Cadê ele? Tô nem aí. Calma. Calma. Calma, cachorro. Calma. O problema é que ele irrita muito mais, mano. Ele dá muito mais dano. Ah, perdemos, mano. Ai, caramba, não acredito, mano. Essa partida foi muito foda, velho. Foi muito épica, mano. Caramba, como eu consegui fugir daquilo, sério. Eu não tô acreditando, mano. Foi. Meu Deus do céu. Caraca. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma partida insana demais. Apesar de eu ter perdido essa última, porque eu acho que ele tava com uma espada que dava muito mais dano. Ele também tava com armadura por completa, né? Uh, digamos. Encantada, devia estar com protection Porque a gente não deu muito dano dele Mas enfim, esse foi o vídeo de Skywars Voltando com o canal aí de uma forma insana E é isso galera, se vocês gostaram Do vídeo é muito importante que vocês Deixem o um like, que vocês se inscrevam No canal se vocês não forem inscrito E que vocês divulguem o vídeo Cada um de vocês, divulga o um vídeo para um amigo. Divulga ou no WhatsApp, ou no Skype, ou no Twitter, ou no Facebook. Não sei. Apenas divulgam. Me ajuda a chegar aí aos 50 mil inscritos. A gente tá muito, mais muito perto. Voltaria a postar vídeo todos os dias, então diga aí nos comentários. Qual horário você prefere, né, que eu poste vídeo, se ao meio-dia ou às 18 horas? E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de passar aqui no canal todos os dias, vale. Mano, eu tenho que reforçar isso para vocês. E é isso, até o próximo vídeo. Falou!